inteiro é Brás Alves do Santo, mas a turma conhece eu mais por Brás Venar. Venar. Mas Venar? É. Eu não sei como gerou isso, porque meu pai era Juvenal, né? Aí, como a linguagem caipira antiga, e a turma então achava um nome mais fácil de dizer, colocava. Além do nome, vinha um nome esquisito. Depois que a pessoa não tinha nada a ver, nascia um nome diferente. Brás do Venar. Falou no Brás do Venar, em Taubaté, na atividade, o Batuba, qualquer um sabe qual é o Brás do Venar. É um prazer da gente, sabe, estar por aqui, recebendo pessoas que vêm de fora, querendo que as pessoas que vêm também aqui também sejam bem-vindas, né, sem problema. Então não tenho vontade de sair. Tenho vontade de ver mais alguém que esteja aprendido fora e ver também a vida gostosa da roça, né? E aqui você faz o quê? O que eu faço é isso aí, plantando, colhendo. Cria alguns peixinhos aqui pra gente comer, tem uns peixes próximos aqui também. E não sai por lado nenhum, não tem estudo, né? Esses matos aí tem, né? Conheço a Serra da Maranduba, a Serra do Batuba. Daqui até o Palmital lá em cima, que vai pro lado de Cunha. Você leva o seu trabalho? Leva. Ah, eu que sou ecologista, eu faço trilha mesmo, não faz muito tempo, faz mais de 10 anos, mas que eu sou ecologista, assim, conhecendo o mato, já desde que nasci. Mas que eu estou me professando mais, aprendendo melhor como andar no mato, faz uns 20 anos, quando terminei do Vicente de Taubaté. Você conhece as coisas do mato? Todos não, mas muitos a gente conhece. Como fruta, remédio. Né? Conheço. Até inclusive eu conheço no mato uma coisa que o povo abre abusa, que a viagem você pega e faz no mato, um cipó chamado cabelo de caipora. Que ele dá na onde tem um mato seco em cabeceira, dá um fiozinho pendurado com uma crina de cavalo. E ali se você chegar e esbarrar nele, daqui a pouco o mato atrai você. Aí você fica assustado, fica com medo, você vai pra aqui, você encontra espinhos, você vai pra cá, encontra ladeira, ali você fica se batendo. Talvez você dorme num pedacinho de mato e não dá um. Não dá o quê? Não dá aí uns 12 mil metros quadrados, a pessoa dorme ali dentro. Não consegue. Chama cabelo de caipora. É. Ele é um cipózinho pretinho, bem fininho, mas grossura do cabelo mesmo, que nem o cabelo do cavalo, sabe? Então ele tá de penduradinho. Se você esbarrar nele ali, quando daqui a pouco você começa a assustar, começa a. Já não sabe se atira por aqui, se é por ali. Então a gente que faz trilha tem que ter muito cuidado com esse mato, para muita trilha nova quando tá entrando com alguém, não deixar sair fora da trilha para onde a gente tá indo. Que pode sumir, desaparecer por ali e a gente não encontrar mais ele. Ué, não é tão fácil de achar, mas que a gente acha, acha. Com o tempo quente, e o lugar que a gente já tem um pouco de certeza onde tem, que aqui tem um sítio para baixo aqui, eu não sei se agora não há limpar o lugar, lá tinha uns taquareiros. Até eu fui levar uns colegas para ver, um que abusava muito e no fim ele ficou mal lá depois. Porque esse é um mato que ele não sei o que, que tem nele, porque ele atrai a gente. Ele consegue deixar a gente desnorteado. E daí a pessoa começa a ver coisa, ver cobra, ver um negócio, ver outro, começa a correr pra lá pra cá no meio do mato, acha espinho, fica assustado. Então a gente que faz trilha em mato, tem que ter muito cuidado sobre isso, não deixar tudo sair da trilha. Agora, quando é uma caminhada assim, quando tem aqui a cidade de Ubatu, que passa cavalo, passa tudo, tudo bem. Agora, quando tem uma trilha só roçada de facão, que é o perigo. Sai uma trilha assim que não é feita de enxadão, não passa cavalo não, só passa pessoa. Vou sair da trilha e entrar no mato, tem que saber. Que alguém vai e entra e daí sai fora e acaba se perdendo. E aí no mato, o que mais você tem de história? Ué, do mato aqui, da história do mato aqui, a gente tinha história de ver coisa assim diferente, até hoje não vi. Assim, no meio do mato. Se tiver algum ruído no mato, que é tudo que é assombração, a gente vai ver, mas vem não, vem madeira, sabe? Se a madeira estiver cruzada, conforme o jeito que ela estiver e o vento bater, ela consegue replicar um som de um animal, um bicho qualquer. Às vezes você pensa com a onça, pensa com a assombração, tem uma hora que a pessoa está chorando, às vezes chamando, e você vai ver, não é. Que ninguém estava lá no parque, e aconteceu um negócio assim, e correu tudo os guardas, eu fui junto com eles, atrás de procurar, pensando que era um palmiteiro, e não era não. Que conforme o vácuo de três entradas de grota assim, e tem uma coisa no meio, ela tiver do som, e você sai, ó, o som tá aqui e você sai pro lado contrário. E parou de fazer os cuscuz, pararam. O camarão, sabe, dos pescados dos corvos, com aqueles lambarizinhos, também te pesca ele, limpa ele, depois com a farinha e mistura ele no meio. Passa uns três folhos de caetê, ele bem temperadinho, fino, meio da cinza, cobre e deixa assar ali. É, fica
fica muito bom. E o problema do cuscuz parou. Tem o arroz que a gente colhe verde aqui, não tem plantado o arroz sequeiro de chão. Quando ele matura, que está amarelinho no cacho, a gente vai tira e vai, leva no tacho e seca, cabe secar. Aí vai pro pilão e descasca, para a gente fazer, que é o melhor arroz que tem. E não precisa nem tempero depois, não precisa fazer nada não. Só o cheiro dele depois já fica muito gostoso, pelo menos com uma galinha gorda, com um pato, qualquer uma coisa assim, ele é muito gostoso. Fazer com costelinha, são as comidas aqui da roça. E também as farinhas de monjolo, tá quase acabando, esse peso de monjolo. E muita comida daqui, tá indo embora assim, o povo não tá mais dando valor para isso. Então, que às vezes eu preciso usar o telefone no sertão, não uso. Eu não uso o telefone lá e quando liga para mim, às vezes não dá um recado. Por causa que eu sou ecologista, então brigo por causa do rio aí, porque eu quero esse rio ali muito bonito, o Rio Claro, o Paraibuna, aí é um rio por enquanto. Nós estamos preservando ele, brigando por causa dele, a gente não quer que esse rio se acabe. Porque o rio é uma veia, ele é um sangue que corre ali, que serve para muito, né? Mas o pessoal tem revista, não entende. Eu falo do rio, o mundo já tem dito, não, a água, o que ela pega, ela leva, ela destrói, a água não destrói. Ela leva, mas só que ela vai levar, acabando destruindo o próprio ser humano, o bicho, uma coisa, né? Ela morrendo e matando alguém. Então eles têm raiva, eu vou explicar para eles, acho que eu não estudei, eles acham que a gente é tonto sobre isso. Mas não, a gente vê pela natureza, a gente compreende muitas coisas. Então eles têm raiva. Quando vê o telefonema lá dentro, já é pro Braille, vai ver, então parou, não tem ficado mais. E eu vou lá ligar para ver para alguém lá no sertão, eu tô assim, tem alguém me vigiando. Para isso eu não tô falando o nome de alguém, não tô ouvindo ser uma roçada, uma sujeira no rio. Vai ver uma coisa que acontece, que ontem morreu bastante peixe ali, foi uma fábrica ali dentro, tava matando peixe, né? Aqui de frente, abaixo da passarela um pouquinho ali, que é pra gente. Aí eu chamei o pessoal da CETESB e aí me tomei xingo de vagabundo, xingando pra caramba, até o vereador me xingou. É uma fábrica de farinha de mandioca. Então aquele caldo que sai dali, que escorre, que ele mata o peixe. Ele cai na água, o peixe pega, ele cria um negócio assim, que parece um fungo no coitadinho, uma mancha, ele vai embaixo no fundo e volta pra cima, aquilo ali vai matando devagarinho, daqui a pouco ele encosta no capim e morre. Mata muito. E aí ficar bravo, cara. Então tudo isso, desses tempos pra cá, eles marcaram eu. Veio nos telefones, eles ficam raiva, mas não, eu falei pra eles, não é maldade contra você. Eu quero ajudar que esse rio seja um rio limpo para os teus filhos, para os teus netos. Porque eu fui nascido e criado aqui, nadei nesse rio, pesquei nele e bebi dessa água. Agora, por um dia, alguém dos meus amigos não poder usar a mesma água, é ruim. Porque não queremos que nem o Tietê, eu conheço a não, onde nasceu o Tietê lá, como é lindo. Para depois ver lá para baixo, naquela situação triste. Eu fui lá, ver o Tietê. Fica ali de Santa Branca, ali para ir lá, é pertinho. A gente foi, depois ver lá embaixo, não acreditou. Nós não quer que isso aqui aconteça, que seja o nosso aqui, quando a gente tem umas matas, que beleza esse rio aí dentro. Depois de uma luz morrer esse rio. Já o Paraibuna aqui já vem com bastante coisa ruim nele aqui dentro. Vem esse outro também junto, é uma judiação, né? É, eu continuo brigando com a do rio. Sempre, agora então, alguns já estão tá entendendo. Até o filho de um rapaz que foi contra eu, agora esse dia que ele estava dando aula da escola família, eu vi ele já orientando as crianças, então eu fiquei muito contente com aquilo. Eu peguei mais aquele adapto, um papelzinho de dentro, deixei para ele passar para o Vicente. Então a gente já devagarinho teve alguém já tentando entrar no conhecimento e melhorando isso, principalmente que nem eu falei para vocês que estão estudando melhor que a gente não estudou quase nada. Eu mal, pouco sei escrever um pouquinho, sei ler um pouco. Eu tenho conhecimento conversando, eu converso muito, sabe? Assim que eu tô falando aqui, tá uma lagoa, bem nas cabeceiras. Aqui tem as grutas de descida que vai descer, que vai transmitir as minas. Aqui, esse centro aqui, é onde tem que ficar os 50 por 50, que não deve destruir os pedaços, nada passar aqui, não tirar. Se está tirado, coloca as árvores de volta e não deixa nada passar. E ela vai distribuir água aqui. A água está nascendo aqui, mas aqui esse morro tem de 300 a 400 metros. Ela já gerou aqui no centro e ela está vindo para esse canal aqui, distribuindo. Esse morro representa uma vaca em pé. Ela que está distribuindo as águas. Se não é destrói aqui, a água vai nascer embaixo de amarronzado, vermelho e cheirando mal. A gente matou ela aqui no morro. Não adiantou nada de limpar aqui, plantar bananeira, limpar as árvores aqui, tudo aqui, sendo que eu matei ela aqui em cima. É aqui que está o problema dela. Aqui sim está certo limpar bonitinho para os canal, sim. Mas ela aqui está distribuindo. O problema central está aqui em cima, nós não devemos destruir as cabeceiras.
que é a centro do morro, que nem tem que morro ali, ó. Lá o jeito que ele é lá. Lá dentro tem uma mina que desce ali e tem duas que descem lá. Se nós for lá destruído lá, mas já estava sendo destruído, agora foi deixar crescer de novo. Então nós deixamos lá e sempre a gente vai lá ver. E teve um tempo que não parou mais água lá dentro da lagoa. E já começou a diminuir a água aqui e diminuiu para o outro lado de lá. Aí vem numa divisa de terra, o arame vai passar aqui no meio. Para lá o cara pisa a lagoa dele com o boi ou com o trator. Ele vai diminuir minha água para cá e vai até acabar dele para lá. Então a gente tem que reunir junto e aquele pedaço ser cercado. Porque é ali que está o problema da água. Ela não pode se derrubar. Ali é a caixa dela ali. Que ali ela vai parar, ela vai descer aos pouquinhos lá embaixo e ela vai movimentar as minas. Limpinho e clarinho. Agora se nós limpar ela, vai encostar a água. Mas, aí eu falei para ele, a plantação de eucalipto eu não sou contra. Só que não deve plantar o eucalipto na montar a lagoa e nem a par muito com a água. Ele muda o gosto da água. Ele não bebe a água tudo que está com chá. Porque o eucalipto tem problema assim com a água, com a raiz. Ele tem química nas pontas das raízes. Então ele muda com a folha e a raiz, ele muda o gosto da água. Mas ele não acaba com a água. Agora se plantar na lagoa, a água que sair de lá para baixo não sai boa. Por causa do cheiro dele, ele passa na água. Então onde tem lagoa assim, cabeceira, é bom deixar ali. Porque quando nós trabalhamos na firma, nós limpávamos 50 por 50 com a distribuição da água. Mas para as cabeceiras, que os lugares bonitos, as baixadas, lá em Santa Branca, fazendo São Joaquim, contra as baixadas bonitas, a marca por cima, tu encheu tudo de eucalipto. E muitas minas d'água, a gente viu diminuindo. Já um riozinho ruim lá dentro, o problema mais em cima. O problema está ali em cima. O problema está na cabeceira, na lagoa. Né? Porque já foi lagoa, sabe, aquele poço que fica em cima no mato. É ele ali, ele é a manha da mina, é ali que está. Porque aqui embaixo ela está distribuindo, ela gerou lá. Agora eu cuido aqui, descuido lá, então eu matei ela lá, aqui não adianta nada. Aqui vai ficar bonitinho só, mas eu matei ela lá na frente. É lá que já faço. Tem brigando com uma coisa e outra errado, esquecendo o necessário das águas. Porque o problema das nossas águas, que está acabando e despartando chuva, que estão descobrindo as lagoas, que é das lagoas que quando está chovendo, essa cabeceirinha de mato que tem lagoas gera uma fumacinha. Do nada, daqui a pouco, vai gerar aquela fumaça e subir. Gerar a fumaça e subir. Agora, se nós limpa a lagoa, não tem mais aquela fumaça para subir para cima, para poder gerar essas nuvens e a chuva. Ela é gerada dali. Pode ver que nas matas, na serra, assim, como a serra é limpa, daqui a pouco a gente vê a serra tampando de fumaça, mas está mudando o tempo, vai chover. Então, porque tem mato, tirou a mata, já não gera aquela fumaça. E se gera a fumaça, mas é uma fumaça fraquinha, ela gera baixinha e não sobe. Ela não tem força. Porque a força sai dali para jogar ela para cima. Eu falo, pessoal, vê muita gente chama de maluco, acho que eu sou besta porque eu não estudei nada, mas a gente presta bem atenção, porque tem muita coisa que vem na mente da gente e a gente acompanha olhando, andando. Prestando atenção, vem dormindo no mato, vindo de manhã cedo. Prestando bem atenção na manhã cedo, como é que é o cara do dia, qual o movimento do dia, com o vento, se vai para chover, qual é o movimento do mato com a fumaça, que vai gerar chuva, ronco das cachoeiras. Então a gente presta muita atenção em muita coisa, não que a gente é estudado, a gente tem uma coisa da natureza junto com a gente presta muita atenção. E o que mais eu tenho medo é a destruição das águas, e de que as pessoas que estudam sobre isso prestar mais atenção. Porque vem muito uma pessoa que rostou na beira da água. Mas esquece que ele rostou uma cabeceira, onde está a fonte lá em cima. Ele rosta tudo lá, daí lá, ele vai lá e pode destruir. E é lá que está o problema. Então tem muita coisa ainda que a gente quer que os estudos, as pessoas que estão desenvolvendo, presta atenção nisso e chega até lá com as pessoas, com as crianças que estão estudando, sobre o problema das águas. É isso que eu quero, que é, hoje já tem 50 e poucos anos, daqui a um tempo a gente vai embora. Então eu achei muito importante que isso fique gravado, que isso passe para alguém no universitário que chama, né? Da universidade, que aprende isso, estude melhor isso, as águas. Porque se for destruir nos morros, matando as lagoas, com mais pouco tempo vão ficar sem água. E as águas que correr dali vai correr sujo, vermelhado, que nem teve o Rio Uno, um rio lá de Santa Branca, lá que eu conheço lá. E mais rio aí morto, o Paraitinga. Porque quando eu ia à região de Taubaté, que esse pedaço não tem cabeceirada mais. Destruiu tudo. Pode ver que as águas daqui está bota tudo vermelhado. Pode ir lá dentro, que ela não está vermelha, está uma cor escura. Uma cor que não é a cor dela. E porque estão acabando com as cabeceiras.
Então preservando uma parte de embaixo na mina e matando as cabeceiras. E as árvores mudando de cor. Então precisava que a pessoa do meio ambiente, mais alguém, prestasse atenção sobre isso. Estudasse melhor isso. Porque a gente está vendo a diminuição das árvores. Eu acompanho aqui na nossa região, não só aqui, já mexi pedaço por aqui por dentro, trabalhando e reparando isso. O que eu tenho a dizer sobre as árvores são isso. E o capim braquiário? É praga. É dos piores, dos mais ruins. Que ele não deixa entrar água na terra. Não deixa mesmo. Ele cria uma camada, primeiro, segundo, terceiro. Que depois a chuva passa por cima, pode chover quanto quiser. Você vai lá, não tem mais que 2 centímetros que a água molhou. Pra baixo tá sequinho, hein? Ele é pior do que o eucalipto. Além da doença no gado, ele não deixa entrar água na terra. É. Ele destrói a terra. Ele fecha as lagoas, não deixa entrar água na lagoa. Ali ele não dá filtração mais de nada. Onde tem ela, não dá filtração. Não consegue. Se praga existir pior do que a braquiária, eu não quero conhecer outra. Que pior do que ela. Eu acho que não tem sobre ela. O tapete que ela forma na terra. Ali. Vamos plantar o eucalipto ali, eu estou falando com o professor que ele que plantou ali. Então nós estamos sondando. Aquela terra lá não entra mais água, era um morro onde eu trabalhava lá. Plantaram a braquiária, então nós fomos cavocar. Tinha chovido, mas me meteu um enxadão, mais ou menos 1 centímetro assim já estava molhado. Então ali para baixo já estava seco, não tinha água. E a raiz do pesteado embaixo. Ela já consegue entrar a raiz na terra, se até fora, ela consegue até 30 centímetros, de 30 a 40 centímetros vai. Agora, você que é um homem que mexe. Eu questiono sempre isso, eu vejo o povo brigando muito com o eucalipto e falando assim, braquiária, por que que ninguém liga? Por que ninguém escuta esse problema da braquiária? Ué, a todo mundo escuta e vão indo. Eu se tem passado, eu falo uma coisa, que a gente acha que mais é um problema político uma coisa, porque a braquiária traz um problema diferente, porque ela ajuda a afastar do gado, e dá muito do lado do governo. E o eucalipto não tem esse lado do governo, tem remédio, vacina, tem muito, vários lugares. Nasce, cresce e produz o dono. E além de tudo, ele é moço que estiver seco, pelado ali, já tem uns tempos certo, porque aqui tem um palito de um rapaz aqui que não prestava, mas roçava o barro para ele, nunca prestava. E hoje a terra ficou boa, uma mina d'água ali melhorou, que não plantou o palito aí, não plantou, quando está ali, beleza ali dentro, e a terra melhorou, agora tem minhoca com tudo no meio. É, plantou o palito, então o palito está com mais de 15 anos, que a terra não prestava nem para o capim mais. Ele não pôde braquear também, era capim do rio. Então, como prestou a terra mais, hoje está ali, pode dar ver como está cheio de minhoca, a terra está molinha, está bonitinha. E o eucalipto não é o que a turma fala tanto. Por mim, não é, porque eu trabalho com ele. Eu trabalhei no eucalipto há 17 anos. Parei depois com 40 e poucos anos. Mexendo e só andando terreno. Faz diferença com as terras. Viu, boa noite. Eu tenho muita gente que vai ver. Podia ter realizado isso na reserva mesmo. Mas é bem baixinho que você está, eu não vi nem ver a casa do não. Não, nunca vi. Agora, quando eu vi o quanto vi, tenho testemunho que já viram junto comigo, então, agora o lobisomem tem que encontrar ele também. Agora ali só tem outro lá, né? Mas o lobisomem. O lobisomem eu queria ver para ver, né? Batendo. A água a cor que tá. Ela tem que ser bem mais limpa, ali o gado passando aqui. Aí a água aqui dentro, é água. Essa que é o armazenamento das minas. O problema da mina d'água é aqui, é o central, da onde está tendo o problema. O que tem que fazer? Aqui tem que vedar, assim, do jeito que as matas aqui, não deixar que o gado passe. Deixar do jeito que tá aqui, que nem o Jorge já deixou, mas por quando já tá errado, tá se movendo. Aqui a contaminação aqui, ó. Vai rodando lá dentro, o sol bate isso aí, esse fermento esquenta ela, mas não dá como fosse a mata só com a sombra. Ela tem que ser preservada com a sombra, sem o sol. Porque o sol não pode bater com o galinho assim, porque o sol fica lá dentro, e daí vai para o canal da mina, que aqui embaixo é onde está o problema. É daqui de cima, ela está tentando contato lá embaixo, então ainda vai distribuir a água, vai sair lá da ponteira, aqui na fila atrás. A uns 150 a 200 metros também. E aqui atrás tem uma outra também, na mesma distância. Mas a daqui já está terminando, está acabando a mina da frente aqui. Está mais segura, está aqui na frente ainda. E é o problema é isso.
Então, a minabilidade é aqui que forma a nascente dela. Porque a distribuição é lá embaixo, onde ela está saindo. E a nascente é formada aqui, porque aqui que está o poço parado, o colo d'água, que vai dar a giratória embaixo, o suor, que vai distribuir. Essa aqui, a cinza dela serve para ficar, a gente queima, ela sem, deixando ela queimando devagar, ela vai queimando. Aí depois a cinza dela a gente pode passar um peixe, uma carne, não fica aquele sal bem fortinhozinho que faz do abaté. Mas fica quase igual o sal. O abaté é muito gostoso, muito novo. Isso aqui não é conhecido por erva de anta. Erva de anta. Então, o líquido que tem nela é de pão. Essa aqui é licurana. Licurana. Então, a gente sente dor de dente, a gente corta assim um quadradinho ali e põe um negócio só. Ela vai pingar uma. Essa aqui, ó. Essa aqui é tudo. Também vamos fazer mandioca. Primeiro, fazer mandioca. É uma madeira que não faz. Aqui, ó. Conhece o cipó caboclo. Ele tem dois nomes, cipó caboclo ou cipó vermelho. Então a gente corta na raiz dele e põe um vidrinho assim ali dentro e deixa a gota dele cair dentro. Para passar, se ele for machucado, que deu sangue no olho, aquele vai levar ali a dor bem frio e tira o sangue e fica ali a risca. Então a sanitária. A gente quer, isso tá fininho porque tá novo. A gente descasca aqui, a gente come isso aqui de dentro aqui, ó. Isso aqui a gente vê no mato, com fome, alguma coisa, isso aqui serve de comida, pelo cimento. A gente deixa a casca aqui, isso aqui para comer. Deixa eu virar assim, bem molinho. Então quando é uma água bem viçosa, mais grossa, ele dá um estalo mais grosso. Então com fome, a gente come isso aqui dentro. A gente descasca e tira isso aqui dentro. Azedinho. Aqui é os novos. Para frente, lá bem longe, tem uns grandão viçoso. Agora só vou mostrar para vocês. Isso aqui é uma mandioca. Isso aqui a gente corta aqui embaixo nele, para não cortar muito fundo, para sair outra brota. Se cortar ele velho, ele não brota. Agora você desce da idade aqui, ele brota. A gente tira a capa de cima, por dentro, ele é uma mandioca. Tanto serve fazer doce, fazer farinha. E a fruta dele é meio de março, por enquanto não está com fruta. Deixa eu olhar a fruta para ele. É meio de março, mas não está com fruta. Meio de março é abril, que é na época da goiaba. Na época também ele está maduro. A folha é igualzinha da mandioca e ela dá uma mandioca por dentro. Para quem não conhece, não tem autoridade. Agora, para quem que conhece, tem que se vendia. Ele serve. É por isso que eu gosto da roça. Na roça, depois a gente conhece no mato, a gente tem tanta comida em tirar. A gente não quer destruição da gente, está com o mato. Já tem tanta terra destruindo já com graquela e tanta coisa. E a gente preservou o mato, ainda tem comida no mato. Né? Esse aqui é remédio de coração. Pressão alta, se é muito avançada. Então, esse aqui a gente tira, a gente ferve ele. E se caso não tiver, a gente tiver no mato. É o que basta a gente tirar, a gente tira e ele masca, depressa, pode estar quase desmaiando a pessoa, rapidinho ele normaliza, é como ele é. Ele é bem molinho e é rapidinho. Como é que é o nome? Esse aqui é salsa parrilha, esse matinho aqui é salsa parrilha, tem duas qualidades, esse aqui dá uma florzinha roxa. Tem no outro, do meio do pasto, dá uma florzinha assim, vermelha. A folha são igual e a raiz igual. Só a flor de um que é roxo e do outro é vermelho. Aí no pasto tem dele também. Só do pasto, ele dá um caixinho assim, vermelhinho, um abacaxizinho.
que é? A gente pega a folha. Primeiro, né? Erva de lanceta. Que é do caipira da gente, pode ter outro nome, né? Científico, mas que eu conheço aqui é erva de lanceta. Então quando começa aquele tumor, que já aquele biquinho não quer estourar, a gente esquenta ela um pouquinho e cola em cima assim. É quando você vai puxar aqui, é que o tumor estoura. Eu queria lembrar o nome do sujeito ali que matou esse porco. Pegou uma leitura e deu para São João, sabe? E esse leitor entrou para dentro, para a bagunça de casa, pegou e matou. E pinchou na barra para embaixo e mandou ela para o inferno. Aí disse que fosse um braço que sempre aqui nesse meio parece uma porta, quando umas horas da noite, com 7 leitãozinhos atrás dela. Os porquinhos tudo esquisito, magrinho. Até nisso, uma vez eu estava vindo numa Semana Santa. Fui buscar abelha, porque eu criava abelha, agora não crio mais abelha. Até daquele sertão lá. Já vim eu e mais dois amigos passando ali. Tem uma lagoa ali, ainda tá passando na dói. Na estrega dele, eu com a caixa nas costas, conversando. Vai a minha calça de fogo, pra baixo, pra baixo, vai uma perereca que pula dentro aqui. Quando pulou de cima, embaixo, ele tava com uma perna pra outra, eu cabelo nas costas, deu um berro pra ele, de ajudar eu. Ele sentou com a assombração que ia pegar. Eu corri lá naquele meio de mata, eu joguei a caixa de abelha, onde tá aquela vaca vermelha lá. No meio lá, esparramou as abelhas tudo, vou tirar uma perereca que entrava dentro da minha calça. E eu pensei que era uma cobra que ia entrar dentro do fuzil da calça, mas foi o tanto de pulo que eu dei. Não disse um bastão nenhum, pensei que era uma cobra dentro da calça. A gente ficou com essa alquina aqui, esse aqui já dá mais alto. Então, esse aqui que é o exemplo que a gente tem que passar para a pessoa que está estudando com as águas. Eu não faço isso. Não meter trator em cima, não deixar o gado, porque aqui que é o certo. A terra fica seca, cai, até ela molhar a terra, ela subiu a água, não dá mais para ajudar a gerar o suor da vida que está na distribuição das águas. É sobre isso que é.
Eu estou aqui há 21 anos e naquela época não havia essa mata. Essa mata havia talvez 5% do que existe hoje. Dá para calcular mais ou menos uns 20 alqueires, mais ou menos, de mata. Não, que tem atualmente. Tinha no máximo meio alqueire de mata. Acho que nem isso. Mina d'água, praticamente nenhuma. Nós pegávamos água do vizinho através de uma mangueira. Depois já temos ainda uma mangueira enterrada lá, porque depois deixamos aquela mina, porque as águas começaram a aparecer por aqui. Então deixamos crescer a mata e as águas voltaram, né, para cá. Mata, eu calculo em torno de 20 alqueires, mais ou menos. De mina d'água nós temos umas 10 minas por aí, mais ou menos. Tem uma mina lá em cima que ela abastece um lago inteiro, que ela não veio para cá. E esta água aqui, por exemplo, essa água que vem do fundo da terra, e ela se junta com a outra ali e vão para as casas. Por declive, tem água em cima, né? Esse trabalho aqui é a razão da nossa vida, praticamente. Porque se não fosse essa mata, essas águas, a gente não teria valor quase nenhum isso aqui. O valor está justamente aqui, nessa mata e nessa água. E água puríssima. Pode ver que água que corre direto, dia e noite, não tem uma sujeirinha. Água leve, ela bate no estômago, a gente não sente nada, como vocês acabaram de evidenciar agora. Então é um lugar maravilhoso aqui, é um lugar fantástico. A área da fazenda inteira são 40 alqueires. De mata é praticamente 15 a 20 alqueires, mais ou menos. Entrega que são certos, né?